Bem-vindo ao canal Padawan Gameplays, que fala com vocês, o Padawan. O negócio é o seguinte, galera, eu tô aqui de volta, GTAzinho 5, show de bola. Eu vou comprar aqui agora todas as motinhas dessa nova DLC. Bom, não sei se vão caber todas as motos, né? Mas vamos comprar aqui? Eu vou não, vamos comprar junto aqui, eu gosto de fazer junto com vocês aqui. Vou comprar juntinho aqui com vocês aqui, ó. Primeiro aqui, Legendary Motors, vamos comprar tudo de novidade. Essa aqui saiu terça-feira. Essa aqui é Shih Tzu, eu já comprei, já tunei. Já tá no canal aqui, mas sinceramente não sei onde ela tá. Vamos comprar o BF Raptor. Eu gostei desse vermelhão aqui. Eu vou comprar da Horda aqui. Horda, não, tem que escolher a cor, né? É vermelhão mesmo. Só que eu acho que eu vou trocar, né? Tudo bem. Order. Vou mexer aqui, ó. Opa, comprado, beleza. Legendary Motors. A Shih Tzu já temos. Agora vamos aqui, ó. Aqui que é o bicho. Essa aqui saiu terça-feira agora, dia 11. Mas vamos comprar também. Do jeito que tá, não vou mexer nada. Bye. Ué. Ah, escolhi a cor. Tem uma pretona, foscona aqui, a preta. Vamos dois. Opa. Nós vamos pegar uma, galera. Nós vamos jogar lá pro... Caramba, essa aqui tá irada, hein? Essa aqui é a mais cara que saiu, né? Shih Tzu The Filler. Vamos jogar essa aqui, sabe pra onde? Vamos pegar uma pretona também. E vamos jogar essa aqui. Ou aqui, vai. Pô, essa aceleração é absurda, hein? Vamos jogar essa aqui pro Hawick Clubhouse. Não, não. Vamos jogar pra cá também, a gente depois leva lá. Eu não sei como faz pra gente tunar lá, galera. Não sei se alguém já descobriu. Esse aqui é um triciclo também? Nagase Chimera. Vamos lá, vamos comprar também. Ih, essa verdona aqui tá maneira. Vamos deixar a verdona mesmo. Comprar, dá pro Eclipse Penthouse 2. Epa, sold também. Eu tenho 4 apartamentos nesse mesmo prédio. Mais fácil pra gente se localizar, né, galera? Western Zombie Shopper. Opa, Shopper, eu gosto de Shoppers. Shoppers são legais. Pretona, ah, é de zombie. Zombie. Muito bem. Comprei também. Cara, tô ostentando, hein? Comprando tudo, vamos lá. Comprando tudo. Próximo, agora aqui. Não, essa aqui não dá pra comprar ainda, tá? Ai, ai. Não, vamos comprar as outras. Depois a gente compra essas lambretinhas. Sobrar espaço aqui. Tem a... Caraca. Pegasus Fadio Mod. Pegasus Fadio Sport. Não, vamos começar. Vamos nas motos. Depois a gente vai nas de criança. Pô, essa roxona tá maneira. Vou pegar uma, botar rosinha. Rosinha. Tudo vai pro mesmo apartamento. Vamos comprar. Ostentar, galera. Vamos comprar tudo aqui. Trazer tudo pra vocês. Vamos tunar todas. Western Nightblade. Caraca, isso aqui tá maneiro, hein? Pretona mesmo? Nightblade, claro, pretona. Tudo pro mesmo lugar. Ok, comprei. Próxima. Cara, muita moto. Western Zombie Bubber. Ah, é igual, mas é diferente, né? Deixa aqui, vou deixar ela pretona também. Tudo pretona. Vendido. Próxima. Cara, é muita moto, olha. Western Wolf Bane. Porra, maneiro, hein? Escolha a cor pretona. Pra Eclipse Pet House e vamos comprando. Vamos comprando aqui. Cara, só moto. Ah, tem um triciclo aqui. Não, esse aqui é um quadriciclo. Tosco demais. Mas vamos lá, vamos comprar também. Cara, comprando tudo aqui. E, pô, essa DLC foi boa, hein, galera. Muita coisa nova, hein. Maibatsu Mancha. Pô, baratinho esse aqui. Essa aqui parece a Sanchez, né? É Manchas, essa outra é Sanchez. Eu gosto da Sanchez, galera. E não cabe mais. Ah, vou mandar ela pro clube lá. Clube House. Vou mandar ela pro clube House lá. Não cabe mais aqui, esgotou. Caraca, lotei aqui o negócio. Vamos lá. Falta só duas aqui. Essa mesmo. Vou mandar pro clube lá. Mandando pro clube. Pô, esgotou, cara. É muita moto. Não é? Por isso que é... A Rockstar teve que liberar Western Badger. Essa é legal também, gostei dessa. Vou botar brincando aqui. Bom, e agora vamos comprar as mobiletezinhas pra jogar pra lá também pro clube lá. Pegas e Fadio. Pegas e Fadio. Fadio. Vamos lá. Vou mandar também pro Hawick Clubhouse. Vai pro nosso clube de moto, tamo mandando pra lá. E Pegas e Fadio também. Bom, compramos tudo. Muito bem. Galera, essa aqui foi a compra, né?
Vamos ver se tem mais alguma coisa pra gente comprar aqui. Acho que não tem mais não. Não tem carro novo. Acho que tem um carrinho novo aqui. Tem um carro novo, né? Não, não tem. É só moto. Não tem nada de novidade agora por enquanto. Vamos fazer o seguinte. Vamos ficar por aqui. No próximo vídeo vamos começar a tunagem, beleza? Valeu. Galera, agradeço a sua audiência. Um abraço. Até o próximo vídeo. Valeu. Fui.